Boa noite, queridos amigos, telespectadores de Novo Hamburgo, há mais de 10 anos, e também da nossa região, Estância Velha, Campo Bom e Sapiranga. Recebo o meu carinhoso boa noite. Boa noite, pessoal. Boa noite, Aurélio Decker. Boa noite, Uaina Altenhofen. O que nós temos hoje, Uaina? Hoje a gente tem uma matéria que foi bem interessante, que a gente fez na sexta-feira, e que com muito esforço, mas ainda continuam ali as coisas que a gente aprontou, na verdade, para precaver o pessoal de futuros acidentes, né? Nas calçadas de Novo Hamburgo, nós fizemos um mergulho no tema. De Novo Hamburgo não, porque senão ia faltar pedaço de pau. A gente fez na Frederico Link, né? Ia ter que fazer desmatamento para conseguir enfiar os toquinhos sinalizados com plástico, não é com papel. Umas fitas coloridas. Ficamos mais de 2 horas lá amarrando fitas coloridas em pedaços de pau para daí enfiar eles ou prendê-los com pedras em lugar que nós entendemos os mais perigosos da Frederico Lim. Uhum. Mas nós vamos continuar. Nós vamos fazer um pouco lá em Canudos, talvez na Vila Santo Afonso também, porque os bairros também se ressentem desse problema que é a falta de capricho de Novo Hamburgo com as suas calçadas. E tu acha, Lelo, que na Maurício Cardoso tem algum buraco na calçada? Eu nunca vi na Maurício Cardoso, eu não ando muito por lá. Às vezes vou lá por alguma razão, para lá no Açaí, né, que é um lugar muito bom e tal. E vou com o meu amigo Carlos Farina, já, às vezes tomamos café por lá, com o Xuri também e amigos. O próprio seu Mário Guzmão, às vezes é parceiro para algum café por lá. Agora, lá não tem buraco, não tem. As pessoas cuidam, são cuidadosas, né? O problema maior é quando tem litígio, né? Vamos dizer, uma casa antiga, o casal acaba morrendo, os filhos não se acertam, começam a brigar. Sim. E aí a coisa se arrasta. Então, é o mato que toma conta. O mato vai tomando conta. A calçada vai quebrando e vai ficando. Isso, e vai ficando. Aí, então, tem o sistema da prefeitura. É uma coisa da Idade Média, manda uma notificação para o proprietário. Se em 60 dias não tomar providências, a prefeitura vai realizar o conserto e lançar a despesa na conta. Isso não é verdade, isso não acontece. A esmagadora maioria dos casos, o pessoal não responde. Às vezes a carta não chega em lugar nenhum. Nós temos aí dezenas e dezenas e dezenas e dezenas de espaços aqui na nossa cidade, onde acontece isso. Não tem essa de... Foi tudo certinho. A prefeitura demandou um ofício e agora vamos aguardar. Não, não vamos aguardar. Não vamos aguardar. As pessoas caem, se machucam. Na postagem que nós fizemos, sim, as pessoas dando relatos. Eu ainda tenho dor na perna porque um dia eu caí num buraco, papapá. Os relatos são muitos. Na verdade, muitos. A maioria dos comentários é de gente que caiu ou que conhece machucou, alguém que caiu. Uhum. Isto. E que está, assim, dizendo, é importante que se faça alguma coisa. Daqui a pouco nós voltamos a falar no assunto. Vamos mostrar um pouco dos lugares que eu sinalizei, dos lugares que a Uaina sinalizou. E... Pomba, a calçada da Turmeleiro, meu, a Turmeleiro vende piso, meu, aí não, né, parece deboche, né, a calçada da Turmeleiro nós tivemos que botar sinalizador, lá dentro tem toneladas de piso, de tudo que é cor, de tudo que é tamanho, de tudo que é tipo, ah, qual é, e aí lá de fora nós vamos pisar dentro dos buracos, vamos dar uma olhadinha nas imagens? Vamos. Já? Então tá. Olá, bom dia, queridos amigos do Facebook, queridos amigos do programa Aurélio Deck Repórter, mais a Uaina Altenhofen e também a Diana Mendel, que nós apresentamos todas as segundas-feiras na Vale TV. Pois é, a Uaina e eu estamos aí numa empreitada na Frederico Link, depois nós vamos na Marcílio Dias. O que é? Eu não vou fazer fogueira, seu João já passou,
Já se foi? Isso aqui é para sinalizar alguns buracos, tipo isso aqui, ó. Sujeito aqui de noite, ele bota a patinha aqui, né? E tchau, amor. O cara vai quebrar a perna aqui, né? E por que que está assim? Porque é falta de cuidado, né? Isso aqui é uma questão até da prefeitura, porque se trata de um bueiro. Agora, as calçadas de Novo Hamburgo, elas estão muito ruins. Tem uma campanha do grupo Pensando Novo Hamburgo que se chama Calçada Legal. Começou em 2017. A intenção é das melhores e funciona. Tem alguns moradores que se reuniram, fizeram um melhoramento na rua, padronizaram a rua. O nosso centro está ficando revitalizado com uma padronização das calçadas. Agora, aqui a gente anda pela cidade e não é só no centro. Os bairros também precisam a mesma atenção. Os bairros têm trecho que as pessoas têm que caminhar dentro da rua. Por quê? Porque tem mato na calçada. Por que que tem mato na calçada? Ah, porque é particular. Não tem esse particular. Eu sempre falo, as prefeituras têm medo. As prefeituras não têm coragem de cortar o mato. Vê quanto custou. 3 homens trabalharam 3 horas. Quanto custou? Eu não sei, eu sou um pateta para ver. Mas a prefeitura pode perguntar. E larga isso na conta do dono do terreno. Mas hoje, mas amanhã, esse terreno vai ser vendido e essa conta vai ser paga. Porque a prefeitura não pode ficar nessa posição agradável de particular é com particular. Não! Ninguém obriga ninguém a ser prefeito. Ninguém obriga ninguém a ser deputado e ninguém obriga ninguém a ser vereador. As pessoas se candidatam por isso, elas sabem que isso dá incomodação, isso dá encrenca. Então, ah, tá, a calçada é do particular. Aí, o casal morre, uma hipótese. Os filhos começam a brigar pelo imóvel, daí fica subjúdice, discussão judicial. Aí ninguém quer fazer nada, aí os buracos ficam na calçada. As pessoas têm que estar desviando. Algumas pessoas caem, se machucam, se quebram, é comum. Se vê notícia no Facebook, principalmente, de gente que cai, se machuca. Então, a prefeitura tem que ter um serviço permanente, um caminhão com 2 ou 3 pessoas que andem pela cidade. Qualquer pateta enxerga o que é um buraco. Vai lá. Ah, isso aqui está abandonado. Os vizinhos já vão dizer, isso aqui faz 5 anos que está abandonado, ninguém se interessa. Então arruma essa porcaria e bota a conta no IPTU do endereço, que vai ser pago. Vamos parar com essa história de não, a prefeitura não faz, porque é particular. Isso é a mesma coisa que a campanha da dengue. Toda a rua é fiscalizada sob ameaça de multa. Tem que tirar água dos vasinhos, tem que botar terra, tá. Mas tem uma piscina ali que está há 4 anos. Por quê? Ah, mas é particular, Aurélio. Não tem particular. Derruba a porta. Vai com o promotor. Os promotores têm que tirar a bunda da cadeira, eles têm que participar das coisas. Pega o delegado de polícia, ele vai junto. Entra, derruba, abre um buraco, entra, conserta, mata as dengue. Pronto. Não. Então tem 40 pessoas numa rua que cuida e tem uma casa abandonada. Aquela rua vai ter dengue. Por quê? Porque a prefeitura... Essa cor de política, eu fico doido. Por isso que prefeito não pode se reeleger. Porque ele já fica pensando, quem é que mora ali? Ah, isso é uma família grande. Ah, meu santo. Estou falando em saúde pública, não em eleição. Vamos lá. A Oana acha que tem que ser este pau maior, esse sinalizador maior, para colocar aqui. Porque aqui, o sujeito se vem caminhando assim, de noite... Ele vai enfiar a pata aqui pra dentro e vai se quebrar todo. Então vamos. Vamos lá. Olha isso aqui, até eu que sou babaca, essas coisas eu posso fazer. Querendo bancar o heróizinho, né? Ai, agora o Léo está... Ah, capaz. Mas a gente precisa fazer isso. Porque senão as pessoas não dão muita importância. E a situação é complicada. O Grupo Novo Hamburgo, da Rosana Opitz,
Eles têm um trabalho muito grande há anos. E eles precisam ter apoio nisso. Novo Hamburgo tem que criar vergonha na cara e fazer com que as suas calçadas sejam melhores do que são. Vamos lá? Vamos andar por aí. Vamos ver o que vão achar. Simbora! Vai passar aqui por cima. Tá, tu vai ajeitando lá. Tá. Assim, ó. Agora, enquanto a Wena separa ali os sinalizadores, eu fico mostrando aqui onde era o Rock and Roll Bar, né? Esse prédio, número 621, da Frederico Lee, que está já há muito tempo abandonado, né? Olha o que tem aqui de imobiliária para alugar. É uma casa que está para alugar. Aqui era propaganda da Devassa e tal. E a Uena começa nesse trabalho, então, de sinalização. Olhem só o perigo que é isso aí, né? É impressionante. A pessoa de noite caminhando aqui, que alguém colocou uma fita, alguém já arrebentou. As pessoas estão se lixando para a segurança dos outros, né? Então, a Uena está firmando bem, colocando pedras. Porque esses sinalizadores coloridos, eles têm essa vantagem de chamar a atenção, né? Essas fitas são plásticas, não são bandeirinhas de papel, que a chuva poderia molhar e tirar fora da madeira. Sim, não. Esse plástico pode pegar chuva de montão que não vai acontecer nada. E a então... gente passa por aqui toda segunda-feira. Quando a gente vai e volta do programa, então, e o Lelo já falou que isso faz mais de 2 anos que tá assim. Então, vamos sinalizar para ver se alguém faz alguma coisa quanto a isso. Isso, ou o proprietário dá um jeito, ou, aliás, fica, é no terreno ainda, onde era o Rock and Roll, que é no próprio terreno. Então, o proprietário pode se dar conta de que se alguém quebrar uma perna aqui, esse proprietário pode ser processado e cabe dano moral, evidente. E a prefeitura talvez na condição de solidária, ou, junto no processo. Por que não? Porque ela também se omite. Se as pessoas são relapsas, a prefeitura tem que assumir a defesa da população, defender os transeuntes. Aqui, imagina um cadeirante passar aqui, nem pensar. Uma mulher grávida vai ter que se equilibrar, um idoso... Sei lá, não é possível. Tem que dar um jeito. Aqui tem mato também, ó. É bem estreitinho e tem mato ali para passar também. E tá dificultando a passagem das pessoas aqui. Por quê? Porque o mato tá tomando conta. Quem é que se importa? Ninguém se importa. Vamos. Deu? Vamos lá. Preciso, faz com as duas mãos. Ou tava mole? Deu para encaixar bem? Deu. Tá, ok, então. Frederico Link, essa rua tá cheia de buraco na calçada, minha gente. Pois é, aqui é diferente, tinha um buraco. Alguém, uma santidade, aí botou uma pedra, tá certo? Só que, olha aqui, o cara vem aqui e pima. E cai de uma força no chão, não tem como. Isso aqui não tem luz de noite, aqui é uma boate. A pessoa bate com o pé aqui e vai cair difusa no chão.
Então, é uma medida paliativa que, sim, a pessoa quis resolver o problema, sim, só que cria um outro, então tem que sinalizar. Vamos botar mais um até. Mânia, segura um pouquinho, por favor. Aí. Pronto, agora só falta o cara tropeçar aqui, daí vou te contar. Aí é muito azar. Vamos em frente. Aqui. Olha aqui, ó. Será que custa a prefeitura passar com caminhão ou com carro leve? Com duas. Não precisa trazer uma patrola. Daquelas retroescavadeiras, porque hoje não se capina, não se faz mais nada. Até para colocar galho em cima do caminhão tem que vir uma porqueira daquelas grandes. Dois homens que tem um pouco de força, bota essas pedras no lugar. Porque isso aqui vai ficar um mês, um ano, dois anos, dez anos, até que alguém caia aqui e se machuca. Então, por que tem que ser assim? Não vamos culpar o dono da loja. Isso aqui é um problema da prefeitura, nós estamos falando de bueiro. Termina com polidense. Estamos quase no fim da Frederico Link. Foram 14 sinalizadores, 14 buracos. Agora tem um aqui. Pessoa, uma criança, coloca o pé inteiro para dentro. Quem tiver de salto, vai enfiar o salto aqui, vai cair. É um buraco. Pô, na frente da Tumeleiro, meu. Tumeleiro tem piso, eles te provo por A mais B que tu tem que comprar um piso, que não sei o quê. E na calçada dele é buraco. Não, né? Qual é? Aqui. Pronto. Aqui também já vai começar a abrir. Espero que eles dê um jeito, né? Porque eles trabalham com isso, né? Baita de um prédio e tem que estar botando sinalizador aí, não, né? Qual é? Se tirar essa pedra, vai ficar outro buraco ali. Sim, mas esse aqui a pessoa pelo menos não bate com o nariz aqui na frente, né? Mas vamos botar mais um aqui, o último. Pra dona Tumeleiro, espero que a Tumeleiro pegue os pisos lá de dentro e põe aqui fora. Eita! Não tem nada contra a Tumeleiro, pelo amor de Deus. Sou cliente da Tumeleiro. O atendimento é bom, o preço é bom, é tudo bom. Agora, para, meu. Qual é? Olha aqui. Ah, mas a população é relaxada. Sim, é. Mas eles têm que tirar. Isso aqui é calçado da Tumeleiro, meu. Muito feio mesmo. Para encerrar esse trabalho que o Aine e eu fizemos, questão de uma hora e meia por aí, trabalho importante, de alerta. Agora, chamou a atenção, né? O fim da Frederico Lee, no sentido da BR-116 até aqui no centro. Então, tem esse estreitamento. O que, que é isso? E não é o único lugar que tem aqui. Lá perto da fábrica Papelão também tem. O que, que é? É desalinhamento. Então, esse prédio aqui, provavelmente, foi construído em cima do passeio público. E por que, que ele continua assim? Porque continua assim. As prefeituras não têm coragem de enfrentar as coisas irregulares. Então deixa, então. Vem uma pessoa aqui, um cadeirante. Acabou, ninguém mais passa, não tem mais lugar. Aliás, duas pessoas caminhando aqui, as outras vão para a rua. Por quê? Tem que andar na Frederico Link. Claro, os carros estão se preocupando. Então a pessoa vai ter que caminhar dentro da rua. Por quê? Ah, lá em 1900 e não sei o quê, o prefeito deve ter achado, esse prédio não vamos mexer, deixa eles construir, porque isso é um prédio antigo. Como é que ele foi construído? Com essa largurinha aqui perto da estrada. Alguém fez vistas grossas, não quis ver. Devia ser uma pessoa influente, isso aqui é quase no centro. E a população fica 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 anos sendo prejudicada. Por quê? Porque lá na época a prefeitura não tinha coragem de enfrentar. Pois continua assim.
Pois é. Nós estávamos rindo muito aqui fora das câmeras. Esperamos que sim. Porque a mãe ainda disse... Eu abri um buraco desse tamanho para tapar um pequeno. Tirei uma pedra enorme. Não, mas foi um exagero dela. Mas ele sinalizou o buraco que ele fez. Sim, tinha lá ainda um. Tinha um, senão eu ia deixar o meu sapato enfiado. Né? Mas é verdade, eu tirei uma pedra e depois eu abri um buraco para fechar o outro. A gente está rindo, mas teve gente que se machucou sério, né? Sim. Caindo nesses buracos. A gente vê direto postagens no Facebook... Principalmente naquele grupo Novo Hamburgo, as pessoas reclamando que tem que é um grupo no Facebook, né? Muita gente comenta e se machucar. Sim, é um grupo bastante crítico e eles eles são cáusticos em relação à prefeitura, embora eventualmente até elogiam boas coisas. É meio raro, mas às vezes elogiam. Pois é, então vamos lá. Olha aqui, ó. Essa questão dos buracos. Quarta-feira agora, depois de amanhã, Sociedade Aliança... Vai haver uma reunião importante, promovida pelo grupo Pensando Novo Hamburgo. Esse grupo trabalha há muitos anos, a própria Andréa Schneider, a xerife, foi presidente desse clube, acredito que uma década atrás. Tivemos várias pessoas comunitárias de Novo Hamburgo que têm no seu DNA a presença da comunidade em suas ações. Então, agora está com a Rosana Opitz. Ela que está comandando essa equipe e, em boa hora, já há cerca de 2 anos, acredito, nós estamos em pleno funcionamento da calçada legal. A coisa começou lá atrás porque Novo Hamburgo estava postulando, Novo Hamburgo estava tentando, Novo Hamburgo pretendia ser cidade amiga do idoso. Isso é um título internacional... com a Unesco, que premia cidades, destaca cidades que têm uma preocupação com as calçadas, com as praças, com o acesso aos cadeirantes, essas coisas todas. Então, Novo Hamburgo estava querendo conseguir esse título. Aí, o grupo Pensando Novo Hamburgo foi dar uma olhada na situação e chegou à conclusão que, primeiro, nós temos que fazer consertos, nós temos que fazer arrumações. Depois, então, nós vamos nos habilitar a conseguir essa distinção internacional. E aí começou, então, a calçada legal. Não é fácil. Não é. Eu não quero ser muito repetitivo para não chatear vocês demais. Mas a coisa é assim. É dos particulares a responsabilidade? Sim. As coisas são difíceis. O Brasil não anda para frente, o Brasil anda de lado. E se anda de lado e não é bem de lado, anda para trás. Todos esperamos, até eu que não votei lá no Fio Desencapado, fico chulhando para que dê certo. Nós não temos mais 4 anos para esperar que alguém venha resolver. Então, estamos apostando aí muito nossas fichas, né, de crença. No ministro da Economia, o Paulo Guedes, que eu assisti ao vivo, vocês, provavelmente, muitos de vocês assistiram também no teatro, foi lotado, e ele passa uma confiabilidade e parece que as coisas vão andar. Quando o Brasil começa a se desenvolver mais, nós vamos ter mais recursos, vamos ter mais dinheiro, as pessoas vão poder também investir, cuidar melhor das suas calçadas. É verdade, eu não quero estar destroçando. Ah, o pessoal é relaxado, vagabundo, sem vergonha, não se importa com nada. Não é bem assim. Quando começa a faltar dinheiro, a coisa complica. Agora, é verdade que há uma responsabilidade legal e até criminal. Por favor, não pode deixar um buraco na frente de um prédio. Ah, mas ele está abandonado, nós não conseguimos alugar. O pai morreu, a mãe não sei o quê, papai, e os irmãos não querem, um quer vender, o outro quer alugar. Ninguém se entende. Sim. Mas é um grupo pequeno, o interesse coletivo não pode se render ao interesse individual, é evidente. Não é por causa de 4, 5 filhos que estão brigando que nem gato e cachorro, que não fazem, não querem gastar, não querem investir, não querem nada, e a prefeitura fica fazendo vistas grossas. Tudo que a prefeitura não quer se incomodar com quem quer que seja. Então, eles fazem lá um ofício e mandam não sei para quem,
para dizer que tem 60 dias para arrumar a calçada. Passa 60, 100, 200, 300, 400, 500 anos. E não acontece nada. Então, a prefeitura... Não, nós mandamos ofício a Aurélio. Eles ficam doidos comigo, eles não gostam. Nós fizemos a lei. Aí os vereadores lá... Não, a Câmara de Vereadores agora atualizou. Então, tantos dias para comunicar. Estou dizendo, não funciona. Isso é para bonito. Isso é para dizer, nós cumprimos a nossa parte. Aí lava as mãos. Eu estou falando em funcionar. Se a pessoa não resolve, a prefeitura... O prefeito que decidiu ser prefeito, a prefeita que decidiu ser prefeita, os vereadores que decidiram ser vereadores. Ninguém amarrou ninguém, ninguém obrigou ninguém. Não tem ninguém lá com uma bola preta daquelas que usam os Estados Unidos para os malfeitores. Não tem. Então, tem que fazer. Ah, vai dar incomodação. Claro que vai. Os caras vão achar ruim. Ah, estão consertando com uma pedra que eu não gostei. Bom, o cara não gostou. Ele deixou um buraco 4 anos, agora ele está achando ruim. Bota a pedra que for possível, a mais parecida. E se não tiver parecida, toca uma outra, meu. Nós estamos falando de segurança pública. As pessoas não podem continuar caindo, se machucando, quebrando o pé, torcendo o pé, quebrando o tornozelo, cortando o pé. Por quê? Por causa da irresponsabilidade. Vamos lá, é quarta, né, Wayne? Quarta não é no Aliança. Uhum. Almoço. Sim. E R$35 por pessoa. E vamos ter uma palestra de uma promotora, de um promotor, promotor de Novo Hamburgo, que vão abordar o tema. Eu suponho que eles vão falar isso, né? O que, que é, vamos dizer, o ideal da calçada perante a lei? Que cada um cumpra com a lei, com a legislação. Aham, eu também acho. E para muitos também que acham que a gente anda só pelo centro também. Lá em Canudos, eles revitalizaram a parte ali da Ícaro. Então, as calçadas estavam com problema, estão com aquelas pedras de encaixar uma na outra, então está tudo parelhinho, que aquela parte que a gente transita está tudo ficou ok. Ficou bonito, uma padronização. Ficou uma bonito. Padronização. Sim. Todo mundo fala no Rio de Janeiro, todo mundo conhece, mesmo que não esteja no Rio, ou viu já fotos, aquelas calçadas do Rio de Janeiro, são quilômetros e quilômetros e quilômetros e quilômetros e quilômetros. Elas são iguais, elas emitem uma onda. É bonito, é lindo, é maravilhoso. Eu passei, Wayne, me lembrei agora, uma vergonha. 1972, por aí, tinha dinossauro ainda em Novo Hamburgo e tal. Então, eu fui pela primeira vez para fazer uma cobertura na Europa, em Bruxelas, na Bélgica. Fui fazer lá reportagem sobre uma feira Brasil Export, que tinha de exportação brasileira, inclusive sapato. Em Bruxelas, eles estavam fazendo um concerto numa calçada, tipo esses aqui do centro nosso. Então, eles abriram um valo. Vocês têm que ver a construção de madeira que eles fizeram para a população caminhar por cima. Tinha corrimão dos dois lados. Mas aquilo era lixado, aquilo era pintado, aquilo tinha verniz, aquilo era uma obra de arte. Eu fiquei impressionado com aquilo. Para as pessoas subirem numa escada, caminhar com segurança, assim, coisa de 10 ou 15 metros. E eu me lembro, aqui em Novo Hamburgo, agora ali, passa por cima da tábua e vai se equilibrando, e aí encosta no arame e bate num sinalizador e não sei o quê. É incrível. Porto Alegre é pior. Na rua que eu nascia, ficou 4 anos sem asfalto, ali a parte da ponte. 4 anos. Então, 4? Sim. 4 anos. Sim. E o pessoal se virando. Sim, a gente fazia a volta pela outra rua, na verdade, né? Não tinha como passar ali, não tinha como transitar. Então, não tinha ponte, nem pedaço de madeira, nem nada. Então, sabe, nós precisamos cuidar um pouquinho. Nós temos que recuperar um certo amor próprio pela nossa cidade. Eu tenho amor para Novo Hamburgo, a Wayne tem amor para Novo Hamburgo, nós somos daqui, eu nasci em São Pereira, o que vai fazer? Mas eu vim para cá nenenzinho. Eu voltei, nenê, vim para cá, nenê, abri os olhos. Mas as broncas que ele acha só em Novo Hamburgo, não acha nada de Sapiranga. Sapiranga, não. Mas tem uns vereadores lá que são uns bagaceiros, sem vergonha, que perderam o mandato. 4, ainda bem. Diferente da Câmara aqui, que fica se amarrando para bastante coisa. Mas tá, as coisas estão mandando também. Esse assunto para outra hora, para semana que vem. Tá? Vamos encerrar, então, o programa? Está na hora? Vamos sim. Vamos encerrar. Pode encerrar, por favor. Uma boa noite, gente. Até semana que vem. Não percam. Tchau.